Oi, gente! Já vimos pra cá? Já vimos pra cá? Hoje eu tô dizendo pra vocês o vídeo que eu vou estar reagindo a O Mundo é Podre, meu amigo, que é do Gabriel Produções. É do Gabriel Produções? É do Gabriel Produções. Do Peaky Blinders. E assim, eu tava com saudade de ver coisa do Peaky Blinders, porque pra quem não sabe, na época eu tava reagindo muitas mitagens, só que eu acho que acabou as mitagens. E eu não vi mais nada, até porque eu ia ver a série em live, só que acabou que eu não tava conseguindo ver as coisas, sim, porque eu tava na escola. Mas agora eu já terminei a escola, ou seja, está muito de boa, só estou me programando para começar a ver como que vai funcionar isso, porque eu ainda não sei como eu vou fazer. Mas seja muito bem-vindo se você é novo, se você me conheceu por esse vídeo, vai deixando aquele like. Então simbora! Ai! Ele vai acordar. Aposto que ele não vai ter mais dentes na boca. Eu acho que eu lembro desse cara. Já vi ele. Você é um fracasso, não é? Eu juro que quero ouvir o que você tem a dizer. Você perdeu o controle, Alf. Será? Todo mundo sabe disso. Como é que é? Passou dos limites. Ai. Eles pegaram o meu filho! Ai, lembrei desse cara. Nunca dê poder para um ambicioso. Eu não avisei? Nunca dê poder para um ambicioso. Seus irmãos chegaram, junto com um homem que se apresentou como judeu andarilho. Eu ouvi falar muito, muito mal do seu pessoal lá de Birmingham. Você não é o rapaz que atirou no Billy Kimber? Foi você? Você que atirou nele? Foi você? Já chega! O senhor Sabine usa a força da polícia o tempo todo, por isso ele está ganhando a guerra em Londres. E você está perdendo. Você lutou na guerra? Você perdeu! Quase! Porra, eu quase consegui! A guerra só acaba quando chegou. Essa frase eles aí são é muito boa. Da máfia, Alvin. Sabia disso? Você sabia o que eles iriam fazer antes de fazerem? Já sei o que você quer. Você batizou ela. Nós batizamos sim. Com o nome do inimigo. Isso mesmo. Quer saber o nome que temos qual pra o ele? O nome? Tommy Shelby. Que pelo amor de Deus. Eu espero que você poupe meu cachorro. Inteligência é uma coisa muito valiosa, não é, amigo? Normalmente a inteligência chega tarde demais. Está armado? Não seja burro. A única coisa que eu trouxe comigo foi a porra de um câncer. Só escreve paz. Ai, e tá guerra. Doente. Ele tá doente. Contra os ciganos também. Eu não quero que ele me poupe por causa de uma porra de pacto de paz. Meu irmão morreu. Eu quero que ele reconheça que essa raiva não toda fala do irmão, não, não cara. Tem justificativa. Eu quero que ele reconheça que quem vive pela espada morre pela espada, Tommy! Bom, a pergunta é, Alfie, de que lado você está? Vamos imaginar que eu atire em você agora, no meio da sua cara. De que lado você está? Eu não ligo pra nada disso, garoto, viu? Eu não quero criar meus filhos em um mundo em que um amigo faz uma pergunta dessas, não é? Uma vez na guerra, eu praticamente preguei um italiano numa cruz, igual Jesus. Que você acredita que tem o poder o bastante para invocar um judeu. Então não me venha aqui para sentar na minha cadeira e me dizer que eu estou perdendo a guerra para um italiano de merda. Eu tive um sonho recorrente. Eu via você num campo com um cavalo negro. E você me dizia adeus. E aí, bang! A verdade, Tommy, é que você vai morrer já, já. E o que é isso na cara dele? Tipo queimadura? Os seus olhos azuis, não é? E as gralhas vão roubar o seu ouro e as suas medalhas. E logo, logo vai parecer que você nunca existiu, meu amigo. Tem uma guerra acontecendo lá fora, entre grandes e pequenos. Os grandes vão foder os pequenos. Apenas Sabines e Solomon são maiores que nós. Um amigo meu me disse que os grandes ganham dos pequenos. Os grandes derrubam os pequenos. Então achei alguém maior que vocês. Esse homem aqui vai matar por você. Mesmo assim, fica ao lado de Deus. Eu já te falei, Alf, que eu te mataria ou por negócios ou por vingança. E daí que eles levaram seu filho, hein? Pegaram seu filho? Que limite é esse que você acha que eu passei? Toma, Shelby. Tem sangue na minha mão. Ah, nas minhas também. Então isso é só uma vingança, não é, Tommy? É. Ah, está bem. Sabe quem eu sou? Sabe o que eu faço? Quantos pais, hein? Quantos filhos, hein? Você não mutilou, matou, assassinou e destroçou. Sendo você seu culpado, você vai direto pro inferno igual a mim! Errado você ele não tá, parado, né?
Vamos lá, Tommy. Olha, você tem um bom motivo pra puxar um gatilho. Você fica me julgando, fica aí e me diz que eu passei de um tal de limite de merda! Anda logo com isso, porra. Você tá parecendo uma menininha. Alfie. Quer que eu atire por você? Ai. Tommy, se você puxar esse gatilho, faça por um motivo honrável. Como um homem de honra, Tommy! E não como um civil de merda que não entende que o mundo é podre, meu amigo. Eita! Mandou o papo! O que está fazendo? Por que você não vende cada grama de ouro e cada barril de rum e compra um pouco de tempo para você? Eu preciso comprar tempo para mim. Ele morreu mesmo? Tipo, porque vai que o tiro passou de raspão, né? Cara, os vídeos desse cara é muito bom. Eu sempre sinto muita coisa. Tipo, ele realmente passa emoção nesses negócios que ele faz. Tipo, é muito bom. Eu gostei bastante desse personagem porque, tipo, ele meio que... Ele falou as verdades, né? Tipo, ele falou as verdades na cara dele. Principalmente naquela parte lá que ele fala que ele mata, mutila um monte. E que ele também vai pro inferno. Tipo, ele pode estar fazendo pelo motivo dele, mas continua sendo paia. Continua sendo errado. Errado, bem errado. Porque, tipo, o cara pegou o filho dele, mas ele mutila, ele mata pai e filho de outras pessoas e que limite... Ah, gente, vocês entenderam, né? Se vocês não entenderam o que eu quis dizer, me desculpa, cara, eu não sei me explicar. Mas, cara, eu gostei bastante, eu já tinha visto esse personagem antes, já tinha visto ele antes em outras coisas que eu tava vendo. Nunca vi um negócio só dele, mas esse aqui foi dele com o Thomas e eu adorei, adorei. Se vocês quiserem me recomendar mais coisas pra mim ver, pode deixar aqui embaixo que eu vou estar trazendo. Mas foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijão, é nóis, tchau, falou, até o próximo vídeo, fui!